Olá, gente! Olá, pessoal de casa! E aí, como vocês estão? A gente espera que vocês estejam bem. Na paz de Deus! Hoje o vídeo vai ser sobre o forte de pau amarelo, gente. Um forte que estava para ser revitalizado, uma história que agora está totalmente abandonada. E como vocês podem escutar, ó, o barulho, o mar fica de frente, gente, para o forte. E já já a gente vai mostrar o mar para vocês. Isso. Vamos lá. Então, pessoal, a gente estava com muita vontade, já tem um tempinho, de fazer essa matéria aqui mostrando o forte de pau amarelo, né? Ele foi construído em 14 de fevereiro de 1630. Então, como vocês podem ver, tem essa daqui e a de lá da outra ponta. São duas guaritas. Que são duas guaritas. E antigamente existia também uma muralha em volta aqui, protegendo todo esse local aqui do forte, gente. Então, aqui foi onde tudo, foi onde os holandeses conseguiram entrar para ter acesso, né, aqui Recife, em Olinda. Foi por aqui que os holandeses entraram. Então, esse forte, pessoal, ele era comandado, né, por o Major Salvador Coelho de Albuquerque. Esse major, ele era o líder, né, de frente da patrulha do exército. Então era ele que dava as demais ordens ao pessoal do exército, né? Os outros patrulheiros. Deixa eu dar uma andadinha aqui pra gente mostrar a parte de trás, pessoal. Porque assim que foi construído esse forte, em 1703, chegaram 65 embarcações, né? E 7 mil homens para tomar conta daqui também. Para invadir, então, né? Vieram. Olha, invadir. Olha a situação, gente. Gente, eu vou que tentar entrar. Que está esse local? É, tá com muitas barricadas. Vai entrar, né, amor? O acesso está difícil, mas tem eu até vou uma entrar. Placa. Deixa eu chegar aqui um pouco mais próximo. Em 2001 foi feito um projeto para revitalizar não só o forte, mas como regulamentar as lojas, né, os bares que ficam aqui ao redor, e fazer nesse campo aqui, ampliar, fazer um campo mais organizado e também fazer uma pracinha aqui na frente. Aqui também, gente, dentro ia ter um centro de um museu, tá? Sobre o forte e a história das invasões, e também ia ter um posto policial. Mas no ano de 2021 começou a se fazer, né, a revitalização, o telhado dele que estava caindo, e acabou que depois o governo saiu, o governo passado, Bolsonaro, saiu e parou toda a obra. Desde 2022 que não se faz nenhuma obra aqui, gente. E olha só, tem aqui a placa, né, o valor da obra que foi gasto já aqui, mas que não ficou pronto, né, a obra. Dizem que vão fazer uma obra no dia, vão dar início dia 28/2/2024, vai terminar no dia 27/6/2024. Mas aí a gente vê que já passou a data e não se começou, e já terminou a data e também não se terminou, né? Lembrando, gente, estamos no mês de julho. Se ali tem identificando que o término da obra seria dia 27/6/2024, se nem as obras iniciou em 28/2024, porque já tem a data de finalização, sendo que nem começou, né? Na verdade, essa obra, você pode ver que tem o logo ali da marca do presidente passado,
né? E essa placa aqui foi o governo Lula que já colocou por cima, um adesivo, né? Por cima, se tu mas, der um zoom, vai, em 2021 a obra estava andando bem, mas em 2022, como o governo passado que tinha mais interesse em fazer essa obra aqui, ele não ganhou, né? Então ficou assim, ó, gente. Olha só, Pátria Amada Brasil. É o logo do governo passado, né? E agora esse aqui é o governo Lula e... Sim, tá desse jeito. Fala pro pessoal, por que foi construído esse forte? Para que ele servia? Para que servia o forte? Pode Sim, falar, Miriam. Gente, esse forte. Andando pra cá, que eu vou tentar entrar. Esse forte aqui, ele foi construído principalmente para ter os patrulheiros, né, do exército, e para eles também não ter uma segunda, terceira invasão dos holandeses, porque a primeira invasão dos holandeses, eles entraram por aqui, né? Por esse forte aqui, que fica em Pau Amarelo, Paulista. O mozinho vai tentar aqui entrar. Esse homem é treloso, viu, gente? Então, ele foi feito para guardar, né, gente? Para não ter essa situação de novo, né, dos holandeses. Conseguir entrar de novo por aqui, né? Porque você, como vocês, muitos de vocês sabem, eles conseguiram entrar e foi por aqui, mas teve toda aquela guerra, né, gente? Aquela perseguição, né? Tanto com as igrejas, né? Com os padres, a própria sociedade e população, muita gente teve que se mudar, né? Olha esse homem, ele conseguiu entrar, gente. Eu vou passar aqui pra ele, porque só ele conseguiu entrar. Então aqui é muito perigoso, mas esse homem não tem jeito. Ele faz de tudo pra filmar melhor pra vocês. Cuidado aí, viu, amor? Deixa eu mostrar lá. Ah, eu como não vou passar não, meu filho. Não tem como pular. Olha, gente, aqui, né? Tudo pra mostrar pra vocês. Tudo pra mostrar pra vocês. Eu não vou demorar muito, né? Também pra o vídeo não ficar muito longo. Já ralei minha perna aqui. Olha só. Gente, que situação, né? Situação de abandono que se encontra a nossa história aqui em Pernambuco. Eu tô de sandália, então não vai dar para eu entrar ali. Tá, gente? Também não sei se tem cachorro. Mas aqui, olha, gente, a situação de abandono do forte, né, gente? História e dinheiro jogado fora. Eu vou subir ali essa rampa. Vou cortar minha perna. Olha, gente, o passarinho, rapaz, o bichinho. É um pombo, né? Não mexer com ele, não. Deixa ele quieto aí. Olha só. Espero que não tenha ninguém lá em cima, né? Pra mostrar pra vocês aqui uma história. Olha a Miriam ali, ó. Tchau, amor! Bichinha, não conseguiu entrar não, mas é bom, né? Pelo menos ela não se corta, eu me cortei. E daqui, gente, a gente já consegue ver, né? Os canhões ficavam direcionados para os cantos do mar. São 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 canhões. Uma guarita, né? Então, no início, né, da obra, gente, já tava para ficar pronto, já tinham pintado tudo. Isso aqui em 2021, já tinham pintado tudo. Essas telhas aqui é porque destelharam, que o telhado tava caindo, né? Aí destelharam. Eu tô dizendo para vocês porque eu acompanhei. Eu passava ali, ó, e via. Destelharam, né, para trocar as madeiras, inclusive trocaram, ajeitaram todas as ripas, todas as madeiras, e não deu tempo, né, o outro governo concluir, e esse governo que está agora abandonou toda a obra. Infelizmente, né, gente? Eu não quero falar de política, quem faz mais, quem não faz, eu só estou mostrando a situação. Já fazem o quê? 3 anos, 2 anos e meio que essa obra está abandonada. Começou, gastou-se o nosso dinheiro, né, para fazer
o madeiramento aqui, olha, do telha, vocês podem ver, ó. As madeiras novinhas, gente, que colocaram, ó. As madeiras novinhas do retelhamento. Tá vendo? E ficou assim, você pode ver, já tinha uns montinhos de telha aqui, porque já ia ser coberto. Então, nem para chegar aqui uma autoridade, nem da cidade, né, do Paulista, nem do governo federal, porque isso aqui é do governo federal, é, junto com a prefeitura de Paulista, que a prefeitura tentou pegar essa obra aqui, né, gente, para eles, para tomar de conta, mas não deixaram. Então, pertence isso aqui, pertence aos cuidados do governo federal, da prefeitura de Paulista e do Exército Brasileiro. Aqui, essa parte aqui, ó, gente, já foi retelhada, né? Mas parou aqui. Infelizmente, né? Dinheiro perdido. Isso aqui é o Forte de Pau Amarelo. Olha só como é dentro. Tudo isso, gente, é dinheiro perdido. Infelizmente, e é nosso dinheiro, né? Olha, fiação para iluminação já estava pronto. Ia ser um ponto turístico aqui em Pau Amarelo. Eu espero que seja, né? Eu espero que volte, retome-se a obra e seja o ponto turístico que tanto nós precisamos, né, gente? E aqui, olha, onde ficavam os guardas do exército. E daqui eles olhavam, né? E miravam a sua artilharia para proteção da encosta. Muita gente aqui, olha, vinha tirar foto, né? Inclusive eu vou tirar uma foto aqui. Gente, vinha tirar foto aqui, porque ele já foi restaurado em 1980. Ele foi restaurado, né, gente? Esse mar. É, esse forte foi restaurado em 1980 e ficou funcionando por muito tempo. As pessoas vinham aqui, tinham acesso livre, mas agora ficou assim, totalmente abandonado, jogado às traças, né? Olha o canhão aqui. Deixa eu filmar dentro do canhão. Acender aqui, ó, lanterna. Não sei se deu pra vocês verem. Aqui tem a logo. Não dá pra ler aqui o que tá escrito, né? Aqui, olha, onde eles botavam um pavio. E bum! Lançavam as bombas de canhão nos navios. Imagina aquilo ali, cheio de navio, com mais de 7 mil homens chegando, carregado mais de 7 mil homens, para invadir a costa de Pernambuco. E eles conseguiram, os holandeses conseguiram invadir. Eles viram uma boa oportunidade, porque aqui estava descoberto, ainda não tinha o forte, e eles invadiram por aqui. É bronca, né, gente? É bronca. É isso aí. Vou devolver ali o celular para a mídia, para a gente encerrar o vídeo e sair daqui de dentro, né? Vai ser outro sacrifício para passar ali. Espero que eu não rasgue minhas pernas. Essa é a história triste do Forte de Pau Amarelo, né? Eu digo triste porque foi um cenário de guerras. De alegria, porque foi cenário de vitória. E triste, porque está abandonado, né? A nossa história, a história do nosso país, totalmente abandonado agora. Ficou assim. Esse abandono total. Olha lá. Olha ela falando: Perseu, Perseu, olha a chuva, vai chover, vai chover. Vai chover.
Agora eu vou tentar sair, agora que pra sair parece que vai ser pior. Pega aqui, amor. Então, pessoal, a gente fica também, né, amor? A gente fica muito triste em ver um marco desse tão histórico, né? Pra gente que somos daqui, vizinhos aqui do bairro de Pau Amarelo. Porque um forte desse, né? Tão bonito, que foi construído para defender a barra daqui da praia de Pau Amarelo, está numa situação dessa, né, pessoal? Infelizmente, é essa a situação que se encontra. A gente, como eu falei, né, a gente fica muito triste, porque a gente espera, né, que realmente um dia eles consigam continuar a reconstrução, né, para reformar. Oi, olha aqui, ó, a situação de quem vai invadir os lugares que o pessoal fez, ainda coloca essas placas. Esse homem é demais, viu? É uma onda, tu. Olha o carro aí. É isso aí, gente. Muito obrigado por ter assistido ao vídeo. A gente se encontra no próximo, não é? Gente, vai logo aí, se inscreve, ativa o sininho, né, amor? Comenta aí, que qualquer tempo quando a gente responde vocês todos, tá? Com o maior Espero carinho, que vocês prazer. Gostem. Muito obrigada, viu, Elenira, que você sempre comenta aí nos nossos vídeos, sempre tá... Adalberto Bragança. Nos acompanhando. João. Sérgio também. Paulo. É. Seu muito obrigada. Seu Ney, de Ouro Preto. Olá, seu Ney. Um abração, seu Ney, de Ouro Vizinho Preto. Vizinho da gente, né, amor? A Maria, que sempre comenta, não é? Isso. Um abração muito a todos. Muito obrigada, pessoal. A gente... Vocês que estão se inscrevendo, nós estamos agradecendo. Já estamos com 15 mil inscritos, isso. Com muita força, né? Com muita bravura. E com a ajuda de vocês, comentando nos nossos vídeos, são 15 mil inscritos. Estamos comemorando esses 15 mil inscritos aqui, fazendo esse vídeo sobre o Forte de Pau Amarelo. E pretendemos ir muito além, isso, filmar muito mais coisas. É, quem sabe aí até fora do no Brasil inteiro e fora do Brasil, né? Só... E lembrando a vocês, a gente já está se organizando aí, né, amor? Porque quem sabe... Final do mês a gente tem novidades, gente, de fora para vocês, do estado aqui vizinho. Deus quiser, se Deus quiser, nós vamos mostrar para vocês também as belezas naturais que tem também próximo aqui do estado de Pernambuco. Então, pra né, gente amor? Ir mais longe, a gente pede a ajuda de vocês, né? É que vocês puderem aí fazer um Pix para ajudar. É, eu sei que muita gente não gosta porque a pessoa pede Pix, mas pra gente ir em outros lugares, a gente precisa colocar combustível no carro, gente. E é caro para ir em outros estados, em outras cidades. Então a gente vai deixar o Pix aqui, não é, Miriam? Pode falar aí. Fala o teu Pix. É melhor o teu, amor. O Pix é o celular 81, é o DDD 98751 5052, 98751 5052. Qualquer ajuda que vocês derem aí vai ser bem-vindo. E se vocês ajudarem, deixa aqui na descrição do vídeo pra gente saber que você contribuiu. A gente já agradece muito o carinho de vocês, gente. E em breve a gente se vê aí por mais alguns cemitérios para falar histórias assombrosas. Inclusive, ou então a gente lugares iria abandonados. Esse final de semana, né? Só que eu do nada peguei essa gripe. É, aí ela, né? Ela tá um pouco imune. Ela está um pouco imune não, né? Tá um pouco... A imunidade tá muito tá baixa. Tá com a imunidade gente. Baixa, então fica ruim pra gente tá entrando em cemitério. Mas a gente se vê por aí, hein? Quem sabe aí um cemitério bem bonito, uma história né? Bem bonita de vidas passadas que passaram por aqui, que são exemplos de vida, são pessoas que viveram, tiveram uma história aqui. A gente gosta muito de contar e mostrar a história das pessoas que passaram por aqui. A gente gosta de mostrar a história, acontecimentos, né, fatos, relatos de coisas que já se passaram há tanto tempo, né? É, a gente Porque é... às vezes com essa atualidade a gente acaba deixando as coisas do passado para trás. Então a gente gosta muito de tentar relembrar. Aí tem gente que vive de passado, é museu, tem uma música, né, amor? É, não é museu, isso é história, gente.
história para a gente saber quem nós fomos e para onde nós iremos. Tchau, fica com Deus. Tchau. Hoje nós filmamos o Forte de Pau Amarelo e a região aqui da redondeza do Forte. Estamos aqui no canal Natureza Universal. Se inscreve no canal, ative o sininho de notificações. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau.